Olá, sejam bem-vindos ao canal. O treino de hoje, mais uma vez, vai ser para perdermos o bucho, aquilo que tanto incomoda a gente. Bom, o treino vai ser 4 séries com 4 repetições. Concluindo a primeira série, nós descansamos 10 segundos e voltamos a fazer até completar as 4 séries. Cada repetição, cada exercício vai ter 30 segundos. Então, eu vou colocar aqui o timer para ir rodando para a gente poder fazer, beleza? Então, vamos começar? Corrida. Vamos lá. Agachamento com salto. Polichinelo. Salto lateral. Agora sim. Ai, a gente descansa 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. Corrida com as mãos aqui no bumbum e o calcanhar tem que bater no som. Vamos lá. Agachamento com salto. Quem não conseguir saltar, faz agachamento normal. Polichinelo.
Descansamos mais 10 segundos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terceiro round. Agachamento com salto. Quem não conseguir saltar, agachamento normal. Salto lateral. Descansamos mais 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse é o último, graças a Deus. Corrida jogada lá no último. Agachamento com salto. Estão doendo do treino de ontem. Pode tirar.
É isso aí, galera. Por hoje é só. Terminamos. Quem gostou, deixe seu like, compartilha. Não esqueça de comentar se gostou, que tipo de treino vocês querem que eu traga mais aqui. Logo eu vou trazer treino de abdômen para trincar. E até a próxima. Beijo, fui!